E no vídeo de hoje nós vamos fazer uma receita de pavê de ninho com morangos. E para fazer ela eu trouxe um convidado bem especial. Chega pra cá, Johnny MC. Surpresa! Ei, parceiro, bagulho é doido. Salve, salve, rapaziada. Johnny MC, pega o seu bagulho. Mandaram aqui pra nós. 5 presos mais engraçados do Brasil, parte 7. Tá, porra, já parte. Só no canal 5 tudo. Acho que eu gravei um bagulho desse e eu pedi outro. Não me perdoe, caô. Olá, seja bem-vindo ao canal 5 tudo. E no vídeo de hoje nós vamos ver os 5 presos mais engraçados do Brasil. Número 1, o inocente. Mano, já vi. Começamos esse vídeo com esse preso que se envolveu em um acidente de trânsito, mas ele se diz ser inocente após ter pilotado uma moto bêbado e na contramão. Bom, ele tá certíssimo mesmo, né? Certíssimo para ser preso. Se liga. Isaac, de 27 anos, estaria praticando... Dois, o filhinho. Agora, outro preso bem louco igual o primeiro é o filhinho, que também se diz inocente e que afirma a todos... Aí tem que mandar esse editor embora, hein? Se editou e tá mandado. Começa no bagulho lá do mano lá e corta pro outro. Ah, cara, e a parte do mano lá? Não vai passar, não? Ah, tá de otário. Isso come a cara, hein, parceiro? Todo momento que é homem, cabra macho. Se liga na cena que ela ficou muito engraçada. Aqui o filhinho tá muito doido, tá no papo reto. Filhinho, o que foi, filhinho? Filhinho, que foi, filho? Rapaz, vocês estão dizendo aí, meu irmão. Qual é mesmo? Por que você foi preso e onde? Rapaz, nem eu mesmo tô sabendo. Tá drogado, filho. Hein? Tá drogado? É, pra cheirar uma coca aí, tudo, mas me responde um bagulho, tá ligado? Tô ligado. Ah, só é homem. E tu também, tu é o quê? Eu sou repórter e tô aqui te entrevistando. É, sou repórter e tu é o bandido. Então tá bom. Não, não. Eu sou o quê? Sou viciado, ladrão. Ladrão é tu. Eu sou repórter. Tá ligado, ladrão? É, ladrão. Tatuagem de Jesus Cristo ficou bem feita a tatuagem. Filho, não é a primeira, não é a primeira vez que tu é preso. Não é a primeira vez, tu já é acostumado, né? Como é que tu diz aí, né, ladrão? Como é que tu é covardia, não, tá ligado? Pois o cara tá doido demais, já chega, encara a polícia, encara todo mundo. Diz que é homem, é muito macho. Tá ligado, ladrão? Tá ligado. Comigo também não tem covardia. Vai lá, filho, passa pra aqui, velho. Número 3, o Saci. O Saci. Pra piorar essa lista, vamos conhecer o Saci, que fez a proeza de assaltar uma pousada apenas com uma das pernas. É muita audácia pra um cara. Dá vontade até de passar uma rasteira nele só pra ver se ele se levanta rápido. Se liga. Esse flagrante aqui. Situação Messi, camisa 10. E aí, a situação aí tava metendo assalto? E de uma perna só metendo assalto, como é que é, velho? E tu fazia o quê? Fala aí que tu fazia. Não é o quê, eu só tenho uma perna. E tu perdeu essa perna como? Roçada. É, tem que contar a história, porque não era pra me contar, não. Vai dar um rolé de vassoura, parceiro. Tá com depressão, porque você não conseguiu se aposentar por conta da perna que perdeu. Como é a história? Conta pra gente. Bateu na mente de roubar, e aí eu fazia essa besteira aí, do. Tá dizendo que Lula se aposentou porque perdeu um dedo e você perdeu a perna e não se aposentou? Você é brincadeira, velho. Aí o vídeo você roubou. Aí, ó. Quem é esse aí, Binho? É pulando de uma perna só aí, Binho. Oxe, quem é então, Binho? Não sou eu não, só existe uma pessoa com uma perna. Você que confirma que ela é eu? Ele já falou que era ele, você já pode falar assim, né? Eu acho que é você, lá o pessoal no bem bom namorando e você acabou o doce do povo. Já falou que deu na mente roubado, que... Aqui, número 4, o malandro. Agora, o bandido mais esperto e dinâmico desse vídeo. Resumidamente, ele roubou uma moto, vendeu um celular, abasteceu a moto, foi pro forró e arrumou uma parceira zaroia. O resto eu vou deixar ele mesmo dizer. Agora quem vai contar a história pra nós, Valdeci, portão tinha nova. A motinha nova. Com a chave na ignição. Com a chave na ignição. E aí tu viu? Aí eu vi e bateu aquela intuição, não tem? Eu digo, moleque, mas é bem fácil amanhã eu ser preso, mas eu vou andar nessa p*** agora, e já deixa. Tava com o vintão no bolso, hein? Vintão, aí vendi um celular que eu tinha e... Vai comprar o celular aí? Uma boa, eu digo, ei, chegado, o seguinte, aí me compra esse celular, quanto eu digo, é 100, te dou 50, eu digo, joga nesse bolso aqui e tal, tá valendo, hein? Ficou com 70 lá, de boa. Eu botei 10 de álcool na moto, que é a moto minha, tá ligado? Ela tem que beber álcool também, né? Negócio de gasolina, né? Chegou lá, dançou bacana, olhou,
viu a gatinha? Eu vi, aí chamei, tá? Ela é muito bonita, não, que ela era mesa noiva, não tem mais assim mesmo, eu enquadrei. Eu digo, não tem tu, é tu mesmo. Qual foi o papo? Qual foi o papo? Chegou como com ela? Eu cheguei numa boa e tal. Aí eu botei comprei logo um balde, né? Tá ligado. Botei um balde de cerveja aqui, tô e tomando. Ela doida pra tomar uma cerveja? Ora, eu acho que ela tava daquele jeito, meu irmão. Nossa, se cura doida também. Aí eu dei com a mãe, ela... aí eu fui olhando assim, quando acendeu a mesma luz, eu digo, vixe, meu irmão, é zanoi, mas eu vou levar essa peça mesmo, tem? Aí eu chamei ela, vamos dançar, meu irmão, vamos começar a tirar uma lombra lá no forró. E rodando, mané, mané, só não toca nessa. Com dinheiro. Com dinheiro, né? Tinha uma onça, né? Uma onça. Depois do balde, colocou a gata na garupa. Okay, eu digo, ah, meu amor, o seguinte é esse, tem? Porra, eu, tipo, se chamou à primeira vista. Se tu não acredita, eu vou te contar a história agora. Tá, vamos pra ali. Vamos pra ali. Agradece o cara, agradece. Agradeço ele, ó, moleque. Valeu, doido, ó. Na próxima vez, tu deixa teu carro, cara, com a chave, que é pra me tirar uma lomba cheia de puta e sair pirando. Como é que é a música dele? Malandro é malandro e mané, mané. Pode crer que é. Te liga como vai, como é que tu vai fazer, ladrão. Acredite, mas nunca vou esquecer a moto que tu me deu, tá ligado? Mandou só rima. Pego em flagrante. Pela primeira vez, eu não vou colocar um vídeo de travesti no final. Mas eu selecionei esse vídeo com esse ladrão burro que foi preso pela segunda vez no mesmo lugar, cometendo o mesmo crime da primeira prisão. Vídeo muito bom pra compensar o final sem travesti. Se liga. O que que aconteceu aí, Tião? Eu tinha bebido já 2 litros de conhaque. Fiquei olhando pra lateral que eu peguei, entrei por cima, arrombei lá, quebrei os caixas, pensando que tinha dinheiro, não tinha nada. Nadinha. Só cadeia mesmo. Agora, Thiago, essa loteria não tinha laje. Que negócio é esse? Não tinha segurança. Mamão com açúcar pro cara. Mamão com açúcar. Aí agora eu tô aqui, azedinho. Tá o limão. Já puxou cana? Já puxei 2 meses. Pela mesma coisa lá. E do mesmo lugar. Na loteria, na mesma loteria. A mesma. Foi a primeira vez que tu conseguiu quanto? A primeira eu peguei 3 mil. Daí quando tu chegou lá? Só nada. Te prender depois quantos dias? Foi na mesma hora. Na mesma hora? Foi em flagrante, pô. Ah, pra te prender ainda lá no local? No mesmo local, eu ia saindo, não tem? Eu ia saindo. Não, já tava na rua. E o dinheiro? Na cueca. O dinheiro tá onde, rapaz? Na cueca, pô. Aí o cara me revistou lá, mandou abaixar a bermuda, abaixei. Aí ele pegou e disse assim, agora abaixa a cueca. Aí eu abaixei de uma vez, o dinheiro caiu. Ele disse, ah, rapaz, tu tá manso aqui nessa lotérica, né, malandro? Não tinha 90 conto lá, não? Não tinha nem 90 direito. Enfim, esse foi mais um vídeo. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal e de ativar o sininho. Para... Vamos lá. Nossa, muita coisa pra absorver, parceiro. Mano do céu, ó, vamos começar no erro. Os caras colocam lá o maluco lá, aquele maluco lá que tem. O maluco tava alcoolizado, vindo na contramão. Isso aí, tava com a moto alcoolizado, vindo na contramão, que cortaram. Os caras editaram errado lá e só botaram a cara do maluco e já pularam. Aí o que acontece? Aí ó, um carro fecha ele, pelo visto ele vai lá e cai. Aí a polícia vai lá, prende ele. Ele fica puto que a polícia prendeu ele, mas não foi atrás dos caras. Que os caras que fechou ele. Que ele tava alcoolizado na contramão, mas ele tava certinho de capacete e tudo. Olha esse mano, alcoolizado na contramão. Esse mano é muito louco, muito louco. Aí vamos lá. O Saci pra mim não vale. Não, o Saci tava louco. Eu achei que ele tava escondendo a perna, mano. Não tava escondendo a perna. O mano não tem uma perna. Aí no começo ele fala, não, que me deu na mente logo de roubar. Eu fui lá e fiz essa bobeira aí, essa maluquice. Aí depois que mostra um vídeo e fala, esse aqui com a perna. Ele se liga que no vídeo não dá pra ver o rosto dele bem, tá ligado? Aí ele fala, não, não sou eu não, pô. Pô, não sou eu não, só tenho eu com a perna. Aí esse daí assim, mano, já confessou, filho. Tá gravado, doidão, vacilou. O fininho lá, muito drogado. Esse aí, a gente pula, tá muito drogado. Muito drogado. Não, o cara tá muito drogado. O outro da moto roubou, parceiro. Não, roubou. Tá, vamos lá. Imagina aí. Tu. Eu nunca falei uma porra dessa. Eu já vi várias motos com chave no bagulho. Eu não subi na moto e fui dar uma volta. Nossa, é loucura. Mas vamos pensar você que tá em casa. Cada um é cada um, parceiro. Eu não tô aqui pra julgar ninguém. Pegou uma visão? Então, pá, tá passando. Aí, ó, alguém aí tá pensando em fazer o BO já, confirmação, acho que eu chegou caindo o bagulho. Alguém que tu tá passando, do lado tu olha pro lado e vê uma Twister verde.
Júpiter verde. Não, a Kawasaki. A Kawasaki Ninja. A Kawasaki Ninja verde. Com a chave na ignição. Tu olha pra um lado. Olha pro outro, não tem ninguém. Tu tá a pé. Bem longe da sua casa. Tu leva a moto? Comenta aí se tu leva o bagulho. Comenta aí, comenta aí. Cada um com seu cada um. E se a pessoa comentar que leva, tu não sei, não vem julgar no bagulho, não, hein? Deixa de ser Zé Polvinho. Papo é reto. É isso aí, cada um com seu cada um. Mano marolou, foi pro bagulho, vendeu o seu foco. Levou a moto, vendeu o celular. Aí ficou com 70. Botou 10 anos de álcool. Olha a história do cara. Botou 10 anos de álcool, porque a moto tem que beber álcool igual a ele. Cagando com a moto dos outros. Botou 10 anos de álcool. Depois ele comprou um balde. Ainda ficou com 50 e uma zarolha. Esse maluco é muito bom. Ainda mandou uma rima no final pra zoar o cara lá, que é um otário que deixou a chave lá no bagulho. Pangou mesmo. Falou pra na próxima deixar o carro. Na próxima deixa o carro. O cara vai catar em 5 zarolhas saindo do rolê e tá ligado. Vai acabar com o seu carro. Aí vai fechar o gênio do crime. O cara vai lá, rouba a loteria. Vai preso. Tem a loteria perto da tua casa também. Aí tu vai lá, rouba. Imagina aí, rapaziada. Tu rouba a loteria, tu vai preso. Depois de um tempo tu tá lá bebendo um bagulho e fala: pô, cara, eu roubei essa loteria aí, né? Fui preso nela já. Tinha 3 mil reais. É, acho que tinha nada pra fazer se tal fosse ser preso de novo. Aí vai lá, entra na loteria e não. Puta que pariu. Vai preso no mesmo lugar e não consegue arrumar nem os 3 mil reais, porque se arrumou também não ia levar. Foi pego na saída, não ia conseguir nem gastar, mas pelo menos ia ter uma história melhor pra contar. 90 conto? Aí você tá tirando, você. Trocou a liberdade por 90 conto? Aí você brinca muito. Papo reto, você brinca muito. Tá maluco? Pede pra se fuder. Tá maluco? Ah, caralho, mal Saci foi foda. O da moto foi foda também. Você é louco do Saci, o Saci e o da moto. Foi melhor, te falo. O primeiro também é muito bom, mas os caras cortaram errado. Rapaziada, beijo um vídeo, beijo que vocês acharam. Tamo junto misturado, fazendo isso na criança. Se você é ladrão, é do crime ou é qualquer bagulho desse tipo, seja mais esperto que esses aí, porque aí, pelo amor de Deus. Não tô julgando não, mano. Quer roubar loteria? Eu não sou dono de loteria, eu tô me fudendo. Entendeu? Tô nem aí, parceiro. Quero nem saber. Melhor do que roubar trabalhador. Mas aí, se tu já foi preso na loteria, tu voltar pra roubar na mesma loteria, você também tá tirando, filho. Sem neurose. Tá pedindo. E se tu tem uma perna só, mora num bairro assim, quer roubar, e você... Naquele bairro ali só tem você que tem uma perna só. Tu tá sempre por ali, só tem uma perna, tu vai roubar. Só tendo uma perna? É, porra. Entendeu? Não é uma tatuagem. Que as pessoas têm igual, né? É uma perna só, né, mano? É mais difícil de passar batido. Sem neurose, ó. Atividade gênio do crime. Rapaziada, veja um vídeo, beijo que vocês acharam. Tamo junto misturado, fazendo uma criança. Comenta o bagulho topa na gravar aquele rap. E a nova metrópole.